está unido, como sempre, desde o primeiro dia que cá chegamos. Temos trabalhado bem, acreditamos que possamos fazer coisas boas como temos feito. E sobre essa situação, penso que já foi esclarecida com o Cristiano, já está tudo esclarecido e por isso eu não sou eu que posso falar sobre o assunto.